aqui na entrevista. Amigos do Portal JC 24 horas, 6 horas e 50 minutos da manhã de sábado. Como já de costume, estamos mais uma vez no quartel do 3º BPM. Nosso objetivo é exatamente deixar você inteirado das ocorrências policiais e essa interação parte direto da fonte, que é o comandante do 3º BPM, porque através do telefone 190 desse quartel é que as ocorrências são registradas, são administradas, na maioria resolvidas, mas de qualquer maneira são catalogadas. E é por isso que aqui é a fonte melhor para você saber das ocorrências na cidade de Floriano. Comandante, bom dia. Portal JC mais uma vez com o senhor para saber como está a cidade de Floriano na área policial. Bom dia, Temistos. Bom dia a todos que curtem o Portal JC 24 horas. Bem, ontem nós tivemos por volta de 11 horas da manhã o registro de uma ocorrência de tentativa de assalto à residência do vereador Bilu. Segundo informações da esposa do mesmo, a dona Áurea, um indivíduo adentrou a residência, pulando o muro, e forçou o portão da residência. Ela percebeu, forçando o portão, e também tentou conter para que ele não adentrasse a residência. Como assim ela o fez? Chamando a atenção dos vizinhos, ela gritou, e inclusive ele tentou levar o veículo, entrou dentro do veículo que estava na garagem, ela acionou o alarme do veículo e os vizinhos atentaram para isso. Ele percebeu que os vizinhos também já tinham conhecimento, então resolveu desistir do seu intento, pulando o muro de volta e saindo em companhia de um outro parceiro que já se encontrava do lado de fora, em uma motocicleta Bros de cor preta. Então, tivemos o registro dessa tentativa de assalto. Nós fomos comunicados aqui ao Copom através de informações do Sargento Rocha, que estavam de serviço ali no posto de Pontões. Acionamos a nossa guarnição na viatura 302, fomos até a residência do vereador Bilu, mas infelizmente não encontramos nenhum suspeito durante as diligências. Também, já na madrugada de hoje, por volta de meia-noite e 15, nós tivemos a informação de um furto de uma motocicleta que estava estacionada na rua Andrade Sobrinho, ali no bairro Sambaí. Segundo informações, o próprio proprietário havia deixado estacionada a sua motocicleta em frente à residência e, quando retornou, não mais a encontrou. Uma Honda com a placa 70, ou melhor, DTI 7751. Foi subtraído, inclusive, quando ele saiu da residência, avistou aí os indivíduos tentando botar a motocicleta para funcionar, mas tentou alcançá-los, não conseguiu e acionou aqui o quartel. Nós fizemos diligências, mas infelizmente não encontramos. Por isso fica aqui a nossa recomendação: se você vai sair na sua motocicleta, se é que você tem esse transporte, o bom é que se evite, principalmente quando for para eventos. Nós temos aí a informação já nessa semana de um evento que foi realizado ali no Comércio Esporte Clube, que teve também a subtração de uma motocicleta. Então, melhor que você faça aí um esforço para pagar uma mototaxista ou um próprio táxi, até mesmo porque a maioria dessas pessoas, quando vão para esses eventos, eles vão ingerir bebida alcoólica, que não pode, né, estar conduzindo veículo automotor com sintomas de embriaguez. Então, fica essa recomendação. A questão também de estar com o seu veículo estacionado altas horas da noite ou na madrugada, em rua escura ou local ermo, de pouca movimentação, é necessário também que se esteja próximo a esse veículo. Como aconteceu na madrugada de hoje, as pessoas observam, principalmente esses meliantes, que tendem a andar à margem da lei, ficam observando essa situação. Ninguém é escolhido como vítima por acaso. Sempre é trabalhado, planejado, quando se tem tipo de roubo, de furto, como aconteceu na madrugada de hoje. No mês de aniversário da PM, a gente tem informação de um luto, né? Uma baixa na corporação de um militar da reserva. Queria que o senhor falasse. Isso, hoje nós, lamentavelmente, tivemos a informação por volta agora das 5 horas da manhã que o capitão Nonato havia falecido
por volta de 1 hora da madrugada de hoje. Capitão Nonato trabalhou muito tempo aqui no quartel do 3º Batalhão. Quando aqui cheguei na década de 90, trabalhei com o mesmo aqui por vários anos, um amigo, parceiro, companheiro, irmão de farda. Então fica aqui o nosso sentimento, a família enlutada, pedindo a Deus que possa confortar a todos. E também convocando aí os nossos policiais militares através do portal para que possamos fazer essa presença e despedida, né, do nosso irmão de farda hoje, a partir das 17 horas, lá no cemitério do bairro do Alto da Cruz. Também aqueles que puderem estar presentes no velório, está sendo velado o corpo do capitão Nonato, na sua residência também no bairro Alto da Cruz. Todos têm conhecimento onde é a residência do capitão Nonato. Agora fica aqui essa nossa recomendação, se puderem dar um abraço lá de despedida à família desse nosso irmão de farda que parte agora para o Oriente Eterno. Muito obrigado, bom final de semana e também os pêsames do JC à família policial militar. Bom final de semana a todos, que tenhamos aí um final de semana tranquilos. Se você for beber, não dirija. Se for também beber e não dirigir, mas seja de forma moderada, e que possamos estar aqui na segunda-feira trazendo notícias boas para a nossa comunidade. Ok, então. Por essas palavras do comandante do batalhão, Tenente Coronel Rubens, a gente se encerra por aqui. Fazendo uma avaliação até de tranquilidade, né? Para uma noite de sexta para sábado, ele pode definir como um plantão tranquilo. Terceiro BPM JC, 24 horas com você.